Vem, Rolinho. Ah, não vai pro meio do mar. Teu pai vai ficar doido. Aí, que é cachorro bom. Chega a dormir, tá deitado junto com os porcos. Cadê o americano? O americano não tá aqui não.
pega a betula, pega, pega, pega. Pega, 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 pega. Pega, pega, pega. Pega, pega, pega.